dia, pessoal. Estamos aqui a caminho de Amparo. Caminho de Tuiuti, Amparo. Tá vendo aí a placa aí? Acompanha nós. Acertar as coisas primeiro. Às vezes o celular é. Thank you.
Pois é, pessoal, esse foi mais um vídeo. Quem gostou, deixa o seu like, se inscreve no nosso canal. Até a próxima vez. Fiquem com Deus.